Grandes Brothers, Grandes Sisters, aqui quem fala é Ivo Medeiros do canal Nerd Retro e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal de games retrôs. E galera, tô querendo começar esse vídeo com uma grande nostalgia aqui pra mim. Estou falando de 1989, galera, o ano do lançamento desse jogo aqui fantástico para Mega Drive, Super Monaco GP, galera. Faz parte da primeira levada de games lançados para este console maravilhoso aqui, ó, Mega Drive. No caso aqui eu tô com o Mega Drive 2, mas é o mesmo modelo do 1. E galera, esse jogo foi lançado também para várias versões, né? Para o SG-1000, por exemplo, Mark III, Master System e outras versões, né? Outros consoles. Essa versão aqui me marcou demais, porque me faz lembrar do tempo de uma locadora que tinha aqui perto, chamada Focaliza. Foi a primeira vez que eu vi esse jogo aqui, e eu lembro como se fosse hoje, aquela lanterna, aquele barulhinho do sinal. Cara, incrível, incrível mesmo, me traz ótimas recordações. Esse jogo, até o label tá meio surrado já, foi bem usado, mas trata-se de uma versão original. Esse cartucho eu amo de paixão, adoro muito, dar uma jogada. Então é isso aí, galera. Então nesse programa eu quero falar um pouco mais desse jogo para vocês. Então vamos curtir aí, vamos jogar um pouquinho e eu vou falar um pouco mais desse jogo maravilhoso para Mega Drive. Super Monaco GP é um clássico dos jogos de corrida, que saiu no ano de 1989 para os arcades e foi convertido para vários consoles e computadores pessoais da época. De todos eles, o Mega Drive recebeu a melhor versão. Apesar dos gráficos extremamente limitados em relação ao original, a jogabilidade foi mantida e modos de jogo foram acrescentados, como World Championship, baseado na temporada de 1989 da Fórmula 1. Apesar disso, como o jogo não era licenciado pela FIA, o jogo teve os nomes de pilotos alterados e de equipes também. Como vemos aqui, a McLaren da Fórmula 1 é a Madonna, é a melhor equipe do jogo e tem o piloto AS, que seria o companheiro de Ayrton Senna, já que Ayrton Senna corria na equipe McLaren no campeonato de 1988. Veja esse outro exemplo, a Firenze, que seria no caso a Ferrari do jogo, com o piloto F. Elser, que pela foto e a nacionalidade austríaca, já de cara mostra que é Gerhard Berger, piloto da Ferrari na época. Para muitos, foi o primeiro jogo de corrida, para todos, com certeza um clássico. A história começa no fim dos anos 60, com a criação do arcade Sega Grand Prix, que era um jogo de corrida muito limitado. O jogo não usava processador ou nada de programa ou de vídeo. Era uma cabine de vídeo eletromecânica. Não existia ROM nem chip. Tudo era base de gráficos projetados e uma tela translúcida. Era o auge da tecnologia. Bora, Rubinho! Ai, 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 ai! Agora vai! Ai, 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 ai! Não deixa voltar! Não deixa voltar! Não deixa voltar! Ai, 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 ai! 10 anos depois, em 1979, é lançado para o mundo o primeiro videogame da série, o Monaco GP. O jogo é bastante simples, como vemos no vídeo, mas já vemos a diferença na jogabilidade, gráficos e diversão do jogo. A Sega projetou uma versão desse jogo para o SG-1000, o seu primeiro sistema doméstico. Confira o comercial da época. Sega Monaco Grand Prix. Bem, depois disso, exatamente 10 anos depois e 20 anos depois do primeiro jogo Grand Prix, em 1989, era lançado o Super Monaco GP. Anteriormente, os jogos de corrida ou tinham a visão aérea como o primeiro Monaco GP,
ou a câmera era em terceira pessoa e se fixava atrás do carro, como Final Lap da Namco e o Continental Circles da Taito. Em Super Monaco GP, a SEGA apostou na tela em primeira pessoa, que aumentava ainda mais o realismo, graças aos gráficos pela poderosa placa Season X. O jogo era bem rápido e fluía a 60 frames por segundo, sem nenhum problema. Lançado um ano depois para o Mega Drive, o jogo acompanhava o modo Championship, que lhe permitia jogar em uma temporada inteira na Fórmula 1. Você competia com as grandes equipes usando uma equipe menor e podia escolher seu adversário. Se você conseguisse chegar sempre na frente dele, tomaria o seu lugar na equipe no meio da temporada. O fato é que o Super Monaco GP é um jogaço que honra a qualidade gráfica dos 16 bits do Mega Drive e um jogo que eu indico a todos. Grand Prix from Sega, 16 circuits to conquer, 16 Formula One cars to master, travel, then switch transmissions or call the Sega hotline. The Super Monaco Grand Prix is racing now on Sega Mega Drive. Serious fun. From Sega. Genesis brings you the dazzling powers of the mystic warriors, the Ninja, in Revenge of Shinobi. And 16-bit arcade racing action with Super Monaco Grand Prix. 16-bit arcade comeback, skills, strategy, reflex, and rivalry. Experience the ninja magic of Revenge of Shinobi and the exhilarating rush of Super Monaco Grand Prix for the Genesis system. Sega Genesis brings the arcade experience home. Genesis system and games sold. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado, moçada, desse jogo maravilhoso do Mega Drive. Eu aconselho vocês a darem uma jogada, cara. Joguem aí, vocês que nunca jogaram, fãs de carro, vocês precisam jogar, vocês precisam ver a dificuldade que é esse jogo, a emoção que era de você começar das categorias de baixo mesmo da Fórmula 1, aquelas atrasadas, fazerem testes, irem melhorando. Eu só consegui finalizar esse jogo com duas jogadas. Eu tive que jogar as primeiras para chegar nas melhores categorias, né? E aí você vai competir para poder na segunda vez você ser promovido para a Madonna aí, que é a nossa McLaren. Como esse jogo não licenciado pela a FIA, e aí eles tiveram que trocar esses nomes aí. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, tá bom? E até o próximo vídeo, galera. Valeu. Você que não é inscrito, hein? Se inscreva aí para ajudar a fortalecer o canal. Falou, até o próximo vídeo. Valeu. Tchau!